Mano, eu vi um vídeo aqui que parece que tá tendo detector de metal nos Tá. jogadores em todos os jogos. Pré-live ali, detector de metal, velho. É, mas Aí. tava tendo já no RMR. É, Já e tinha os caras antes também. também. Há Tem um alguns anos tempo, atrás. né? Não Os caras pode tão jogar nesse armado? map. Ha ha ha.